E agora, para fortalecer mais a musculatura e melhorar a sua postura, nós vamos para o quadro de Pilates. Olá, Caroline! A Jandira quer saber se quando ela estiver com dor no nervo ciático, ela poderá fazer o Pilates. Olá, Roseli. Jandira, você não só pode, como você deve procurar Pilates. Desde que você não esteja impossibilitada de realizar movimentos, que é o que diz respeito à fase aguda, e desde também que não haja nenhuma contraindicação médica. A dor ciática, que é o que nós falamos, que se chama ciatalgia, é ligada ao nervo ciático, que é uma dor referida que vai desde a região da coluna lombar até a região posterior do pé, podendo também atingir a parte lateral da coxa. Ela pode ser causada por vários fatores, tanto patologias como a hérnia discal, doenças degenerativas, a espondilolistese, pela síndrome do piriforme ou também por fatores externos. Podem ser causados pelo uso excessivo de salto alto, por posturas erradas. Rapazes que costumam colocar carteira no bolso de trás da calça acabam por comprimir o nervo, causando inflamação nesse nervo. Modo de sentar, às vezes, que muitas pessoas cruzam as pernas e fazem uma rotação externa da coxa, também comprimem o nervo. E de outros fatores também que podem levar a essa ciatalgia. O Pilates, ele também é uma modalidade terapêutica. Como que ele vai atuar nessa dor no ciático? Ele estabiliza a lesão, trabalhando o corpo de uma forma uniforme, procurando sempre o equilíbrio. Ele trabalha a região anterior, posterior e lateral do corpo, fazendo com que esse corpo se reorganize através de exercícios de alongamento, fortalecimento, alinhamento postural, trazendo o paciente ou o aluno para suas atividades da vida diária. Elaine, primeiro passo, você deve procurar um estúdio de Pilates com instrutores qualificados para que ele possa te orientar, porque o Pilates, ele segue princípios. Quem está assistindo o programa já deve ter ouvido eu falar nesses princípios, que é concentração, controle, respiração, centragem, precisão e fluidez de movimento. Temos exercícios tanto no solo quanto em equipamentos. E a partir do momento que você tenha compreendido esses princípios, aí sim, o seu instrutor vai poder te orientar quanto ao exercício que você poderá estar utilizando na sua casa. Estou aguardando vocês aqui na clínica e no estúdio para participarem da promoção do mês de março. É com você, Roseli. E a nossa promoção do mês continua. Ligue 3722-2233. A Carolina está esperando por você na sessão de Pilates.